simplesmente diferente. Ladies and gentlemen, we are ready to start up. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora, você vai dançar. Apertem os cintos e embarquem nessa viagem. Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Simplesmente diferente. E aí, seu firmeza! E a partir de agora começa mais uma podcast House Music. Para você que gosta de house, você tá no lugar certo. E para você que quer colecionar e tá ouvindo aí por acaso, é muito simples, fácil e prático. Para você ouvir online, só digitar www.mixcloud.com/DSTV. E para você ouvir online e baixar todas as podcasts, é muito simples. É só me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, Google Mais, Twitter, e também tem um canal lá no YouTube, que é simplesmente diferente. Para me encontrar é fácil, é só pesquisar por Balde Sacana #DSTV em algumas dessas redes sociais. E lembrando que o canal no YouTube é notícias, entretenimento, podcast, horóscopos e muito mais, com vídeo todos os dias. Então você vai estar acompanhando a notícia aí na palma da sua mão, muito bacana, onde também você vai ser notificado a cada podcast de House Music que eu lançar na Mixcloud e também para baixar totalmente grátis. Para você que está ouvindo esta abertura através do canal no YouTube, por direitos autorais não irei deixar por completo, mas é muito simples. O link vai ficar aqui na descrição para você ouvir online e baixar se você preferir. Simples demais. Clicou, ouvir online ou baixar para você estar fazendo aí a sua coleção. Essa é a edição de número 19, então já tem uma jornada muito bacana de muitas mixagens feitas por mim. E a partir de agora eu lanço uma hora de música eletrônica, house music, para você curtir. Põe no seu fone de ouvido, no seu celular. E para você que quer fazer eventos ou participar na próxima podcast, é simples. Então o contato para eventos e participações é no WhatsApp 062-981-87-3840. Eventos para todo o Brasil. E vamos dar início à primeira meia hora de House Music. E a gente já começa dessa forma. Curta e compartilhe. Simplesmente diferente. Balde Sacana. Simplesmente diferente.